discípulos se põem a remar em direção da outra margem, que eles não sabem direito o que tem do outro lado. Mas eles sabem uma coisa, que quando Jesus diz, vamos para a outra margem, eles vão atender, porque eles sabem que Jesus tem algo para fazer na outra margem. Jesus está descansando e os discípulos estão remando. E a maior parte dos discípulos eram pescadores e conheciam aquelas águas. De repente, eles começaram a se preocupar. Por quê? Porque eles olharam que uma grande tempestade estava se formando. A preocupação